Bom dia, bom dia a todos os moradores de União Bandeirantes e a todos os nossos leitores do jornal O Bandeirante News. Nós estamos aqui em frente à ETA, né, Estação de Tratamento de Água, construída aqui em União Bandeirantes e recém inaugurada, né, pelo governador do estado, né, que esteve aqui presente, entregando a obra à comunidade, prometendo que a partir daquele momento a comunidade teria água tratada em suas residências, né? Foi um grande evento, né? Com a presença de vários políticos, a comunidade acreditando que a partir daquele momento essa estação aqui, ó, essa estação de água estariam funcionando normalmente. Mas, gente, é isso que vocês estão vendo aqui, ó. É isso que vocês estão vendo, né? Esta obra foi entregue pelo governador. Infelizmente, a comunidade ainda não está recebendo o que foi prometido, que tanto aguarda há anos, que é a água tratada em suas residências. Né? Nós estamos aqui bem na frente da estação, né? E nós não temos sequer uma pessoa aqui, né? Pelo menos está trancado o portão aqui, para falar sobre essa situação, né? Uma obra de mais de 7 milhões de reais, né? Que já poderia, né, estar funcionando há anos, mas por questões da Energisa, não ligar a estação, um embrolho todo, tá aí, né, mas está aí a situação toda, né, o que vocês estão vendo aqui, ó, vocês estão vendo, né, dinheiro público, isso aqui é dinheiro público, né, dinheiro nosso, da comunidade, né, então nós estamos aí fazendo o registro, né, o registro desta situação, como está a situação da obra que foi entregue pelo governador do estado, né, a toda a comunidade. Vamos aguardar, vamos ver, vamos escutar as autoridades, o que eles têm a falar, né, porque o barulho foi muito, né, o barulho foi muito, né, o barulho foi muito. Então, mas infelizmente até agora a estação está aí parada, né? Está aí parada e a comunidade esperando a água tratada em suas residências.